Manato, nós estamos aqui no último compromisso nosso, dessa primeira parte da nossa viagem. E é um recesso parlamentar, mas não estamos em recesso, né, Gil? Já estou fora de casa desde terça-feira. É o nono município que eu chego aqui hoje. E eu estou muito feliz, José, porque nós estamos aqui hoje nesse evento gospel. E nós que participamos ativamente da campanha do japonês, é uma promessa do japonês. Quem está se pronunciando para a gente encontrar todo mundo, aí depois já fica pronto. É nessa, né? Já teve um show com o Aline Barros, agora vai ter. Opa, viu? Não chegou, né? É. Luísa Rosa, Luísa Rosa, né? O que a população está achando? O que eles estão falando da administração japonesa? Graças a Deus, Maná. A administração abençoada por Deus. É, o japonês tem tido aquelas promessas que eu disse, que a campanha tem sido cumprida e a administração da saúde, né? E a gente enaltece aqui a parceria de você e de outros deputados que contribuem para o nosso estado. É, hoje, a administração pública que não busca parceria está fazendo para cá. E, graças a Deus, nós somos você como nosso parceiro e tem contribuído muito aqui para a cidade nova. Como é que está a situação? Como é que está a Câmara Municipal em relação ao Executivo? A Câmara tem sido parceira do prefeito japonês, todos os projetos lá são aprovados por unanimidade. E quando a Câmara trabalha em parceria com o Poder Executivo, quem ganha é a população. E a população de Nova Venécia hoje está vendo as obras chegando, os calçamentos. Então a Nova Venécia está no rumo certo, caminho certo, para buscar melhores dias para o nosso povo, para a nossa gente. Legal. Então, o prefeito já esteve aqui conosco, agora está lá nos camarins recebendo lá os cantores, os pastores estão lá, né? E nós aqui dando uma olhada, vendo os amigos, né? Família bonita. Nosso amado tem, né? Edielson e família, Deus é a esposa dele, a filha dele. É um prazer sempre estar aqui conosco, esse é nosso irmão. E nosso candidato a deputado estadual. Você é o nosso federal. Nós estamos aqui hoje, no primeiro novo aniversário, né? Nunca nenhum prefeito tinha sido tanta importância. Sabemos que o prefeito Nova Venécia nunca teve um evento evangélico nesse nível. Né? Apoio nosso prefeito municipal, apoio do vereador Josué e a presença, né, do único deputado federal aqui, né, nessa festa, que é o senhor Manato. Então nós estamos de parabéns, Nova Venécia, de parabéns, do Nova Exército, a sociedade em geral está de parabéns por esse evento realizado aqui neste município. Essa participação está entregando todos os igrejas. Todas as igrejas, as denominações, igreja católica, igreja evangélica, espírito, todo o povo está aqui reunido conosco aqui nesse evento. O importante é louvar a Deus. O importante é louvar a Deus, independente de religiões, independente de credo religioso. O importante é nós estamos louvando ao Senhor. E a palavra fala, né? Tudo quanto tem fôlego, louva ao Senhor. É, o que eu fiquei feliz é que Salmo 122, ele diz, alegria. Quando me convidaram para ir à casa do Senhor, né? Nós temos aqui hoje na casa do Senhor. Estamos aqui juntos, adorando a Deus, com a Aline Barros, com Deus, outras bandas aqui em Nova Venécia. E isso é muito importante quando nós temos essa liberdade de louvar e exaltar o nome do Senhor. Pastor, eu gostaria que o senhor aqui, que essa igreja que o senhor está orando aqui, vai ser muito importante. A gente é uma autoridade constituída por Deus, está sempre precisando de oração. Brasil Paraquim está disposto, está orando, vai estar orando para o deputado Manato, está orando para o vereador Josué, para o prefeito municipal, tanto na igreja como no monte, nós temos que subir o monte, né? Estaremos apresentando vocês na luta.